Gente, olha só o que eu achei aqui em casa. Pimenta! Não sei se dá pra ler. Acho que sim. E se vocês deixarem o like agora, eu vou comer uma colher cheia de pimenta. Uou, vocês deixaram muito like. Vamos comer. Ó, tem um pouco aqui. Eu não tenho coragem de encher tudo. Em 3, 2, 1, eu vou comer. Só que tem que tomar cuidado, porque comer pimenta é ruim, mas comer cocô é pior. Então, nosso amigo aqui, ó, tem que comer toda a pimenta. Então, ó, a pimentinha vai cair todinha na boca dele. E esse cocô ali tinha que ir pro lixo, né? Mas já foi. O importante é comer a pimenta. A gente nem teve que jogar fora. Ainda bem, porque era muito nojento. E agora, pra nós continuar, o que vamos fazer? Exatamente isso! Suco de pimenta! Deve ser muito ardido, pessoal! Credo! Olha, virou a pimenta mais ardida no mundo! Competição tá continuando aqui! E agora o cara tem que comer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1 milhão de pimentinhas! Ele tem que engolir tudo. Come, come, come. Come, come, come. Ih, nham, nham. Ai, ele come tudo sem reclamar. Aí sim, hein? Tô achando que esse cara gosta muito de pimenta. Vocês viram? Ele não reclamou nenhuma vez. Se fosse eu não tinha mordido nenhum pedacinho. Credo. E agora a gente vai ligar uma torneirinha pra pimentinha cair na boca dele. Olha, ele tá comendo muito. Ai, agora ele reclamou. Agora o rosto dele queimou. Opa, trocou aqui. Trocou agora pra uma garota. Tá bom, garotinha, é sua vez. Será que você vai comer pimenta igual aquele moço sem reclamar? Eu não sei, hein? Vai ser difícil de competir com ele. Tá, eu tenho que cortar a pimenta no meio pra servir pra ela. Muito satisfatório. Cortei! E agora tenho que raspar a sementinha. Raspa, raspa, raspa. Pronto! E já estamos aqui, ó, no nível 7, galera. Vamos lá. Ai, olha que engraçado. Se ela comer alguma coisa que não é pimenta, ela vomita. Ai, calma, tem que ser pimenta. Tem que comer 10 pimentas. Ai, gente, não vai dar tempo. Fiquei me distraindo aqui, ó, com ela comendo as coisas erradas, que esqueci da pimenta. Olha, tá saindo fumaça do ouvido dela. Comemos tudo. E agora eu tô com pena desse mocinho aqui. Tá de olho tampado, não sabe nem o que tá acontecendo. E a gente vai colocar um monte de pimenta na boca dele. Tá, come aí. Come aí, ó. Você não pode comer o cocôzinho. Ai, que nojo. Por que eles estão colocando cocô nisso? Eu sei que é uma competição, né? Mas olha, atingiu o limite ali de ardido e a gente já ganhou. Agora, esse moço, ele gosta tanto, tanto de pimenta, que eu nem sei por que o cabelo dele é roxo. Devia ser vermelho. De tanto que ele gosta de pimenta. E ele quer observar de pertinho uma pimenta. Como é que essa pimenta fica no microscópio? Falei errado. Microscópio. Tá, a gente tem que aplicar uma seringa aqui. Eu não sei por que na pimenta, na parte que tá verde, pra ficar vermelha. É uma experiência que a gente fez e a gente ganhou. Mas eu não entendi nada. E agora vamos para o nosso prato principal do dia. Rala, rala, pimentinha. Rala, rala, pimentinha. Cuidado pra não clicar no anúncio e rala, rala. E tá lerdo isso aqui. Podia ser mais rápido, hein? Vou ficar aqui até
amanhã cedo. Tá muito lento! Ai, anúncio não! Vai! Vai logo! Acaba logo! Gente, não consigo! Devia jogar pelo celular, né? Vai mais rápido isso aqui! Vai! Foi! Pimenta ralada! E agora, hein? Corrida da pimenta! Corrida da pimenta! Não pode comer leite! Só pimenta! Ai, gente, eu comi leite. Não pode beber leite, né? Comer não. Pode beber água também! E... não é leite, é água! Chegamos no pote final de água! E vamos pintar aqui a pimenta no iPad. Pinta, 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 pimentinha! Se você chegou até essa parte do vídeo, eu quero você comentando pimenta aqui embaixo. Agora, a pimenta tem que chegar até na boca desse cara. Ah, a gente mexe ele! Não é a pimenta que chega até ele, é a gente que chega até a pimenta, ó. Tem que tentar comer o máximo de pimenta possível! Uau, tô muito boa! Comi quase todas! Pimenta roxa, amarela, amarela de novo, verde, roxa, vermelha! Tive que me concentrar bastante, gente! E agora? Que é isso? Que tá acontecendo? Eu vou fazer o que com essa pimenta? Um algodão doce? Gente, que nojo! Que nojo! Eu vou fazer um algodão doce de pimenta! Nunca que eu quero comer esse algodão doce na minha vida! Só o garoto ali, fã de pimenta pra comer mesmo, né? Ai, jogo da memória, eu vou errar. Eu não prestei atenção. Ai, não tem problema se errar, né? Acho que não. Aí a gente acerta e a mocinha come. Boa! O pessoal gosta de pimenta, hein? Eles adoram. Agora, esse é legal. Acerte a pimenta na boca do carinha. Miau, miau, miau. Miau, miau, miau. Miau, miau, miau. E come tudo. Prontinho. Yes, yes. Yes, yes, yes. Vamos assar a pimenta. Vamos assar a pimenta. Vamos fazer churrasco de pimenta. E queimei tudo. Ai, deve ficar mais ardido ainda. Tudo bem. Vamos temperar o franguinho com uma pimenta bem básica, né? Bem básica essa pimenta aqui. Olha, tem que completar toda a pimenta ali. Tem que deixar mais ardido possível. Queimar se é bom quando comer. Acho que tá pronto. Prontinho. Quem vai comer esse frango? Eu não vou. Eu que não vou. Gente, eu tô pintando agora. Isso aqui é uma pimenta falsa. Eu tô passando por cima o spray, né? Pra pessoa comer tinta. É uma ótima ideia, né? Como eu nunca pensei nisso antes. Não tô conseguindo pintar. Agora foi! E eu lamento pra vocês. Mas a gente vai começar aqui a fazer o seguinte. Jogar as últimas fases desse vídeo. Então bora. Bora lá. Não pode comer meia suja e nem resto de maçã. Só pimenta verde. Tem que comer 10. Igual aquela do começo. Fé que a gente consegue, hein? Vamos lá. Tá acabando. E comemos! E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixem o like de vocês. Inscreva no canal, caso ainda não sejam inscritos. E é isso. Um beijo e até o próximo. Tchau!